você que está se sentindo angustiado, ouça esta mensagem. Deus quer falar com você. Através desse versículo do Salmo 30, versículo 10, lance a Deus o teu grito de socorro, assim como o rei Davi lançou a Deus o seu grito de socorro e foi atendido. Abra o teu coração e confie no poder do braço forte de Deus. Deus quer te livrar de toda a angústia. Basta você confiar, abrir o coração e clamar com fé, com confiança. Versículo 10 do Salmo 30. Javé, tem piedade de mim, pois estou angustiado. A dor consome meus olhos, minha garganta e meu ventre. Vamos repetir. Javé, tem piedade de mim, pois estou angustiado. A dor consome meus olhos, minha garganta e meu ventre. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. E você pode continuar falando com Deus. Vem, Senhor, em meu auxílio. Vem socorrer-me neste momento em que eu estou passando por essa tribulação, por essa angústia, por essa preocupação. Eu preciso da tua ajuda, pois eu sei, Senhor, que sozinho eu não dou conta. Vem retirar-me desse abismo que a minha alma se encontra. Escute o meu grito, Senhor. Ouça o meu apelo. Em vós eu coloco toda a minha confiança e minha esperança. Eu coloco toda a minha vida em tuas mãos, porque eu creio em ti. Eu creio que só tu pode retirar-me do fundo desse abismo em que eu me encontro, dessa angústia que está corrompendo a minha alma, dessa angústia que vem me torturando, me preocupando, desse desespero que muitas vezes eu me encontro. Senhor, eu preciso crer mais que tu és a minha esperança. Tu és o meu rochedo, a minha proteção. Tu és o meu amparo, o meu abrigo. Vem, Senhor, em meu auxílio e socorrei-me sem demora. Eu creio em ti. Eu espero em ti. Senhor, não tardeis em socorrer-me. Eis aqui o teu filho, confiante, esperando da tua misericórdia. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Coloque o teu pedido de oração nos comentários desse vídeo para que eu possa continuar orando por você.